Você em Portugal começa oficialmente a nossa visita por Viseu. Quem vai nos acompanhar e nos ajudar a mostrar um pouquinho da Viseu de ontem, de hoje e de amanhã é o nosso historiador, que já nos recebe na porta de entrada. É verdade. Venho ainda ali de baixo, onde estiveram com o Sr. Presidente da Câmara, que é o que nós chamamos a sala de visitas da cidade. Portanto, o Rossio, atualmente chamado Praça da República, que foi renovado entre o século XIX e os anos 30, tornou-se, enfim, na área moderna de expansão da cidade, mas agora estamos precisamente a subir para onde, desde o século XIX, nós subiríamos para entrar na cidade, nas muralhas, que são as muralhas que temos desde o século XV. Houve uma altura que Viseu não tinha muralhas, os habitantes da cidade pediram insistentemente para que o rei Dom João I as pudesse mandar fazer. Elas acabaram em finais do século XV e esta é apenas uma das duas das sete portas que nós tínhamos, e a partir do século XIX, com o movimento de trânsito, a comunidade achou por bem demolir cinco das sete portas. Sobrou esta e uma outra porta que está do outro lado do centro histórico. E aqui nós nos encontramos, parece que antigamente era o grande centro de negócios, comércio. Exatamente, ainda podemos ver alguns pequenos comércios, mas daqui até à zona da Sé, todos estes largos tinham uma feira semanal e os mercados que iam vendendo as aves, as frutas, as louças, e portanto desde a Idade Média até aos nossos dias é um local de encontro. Já perdeu um pouco essa função comercial de mercado de venda, porque a partir do século XIX temos um mercado municipal, mas de qualquer modo era a parte importante aqui na cidade para quem precisava de comerciar e de se abastecer. Depois, já no século XX, há apenas uma pequena história. Esta é uma antiga farmácia. Nos andares de cima costumava reunir-se a oposição a Salazar, e, segundo se conta, naquela casa com a varanda ali adiante, Salazar terá residido algum tempo ainda quando era estudante em Viseu, antes de assumir o poder. Portanto, temos aqui sempre muitas histórias para contar nesta zona da cidade, não só dos tempos antigos, mas dos nossos tempos já do século XX. Ora bem, aqui estamos a avançar para o coração do centro histórico, aquilo que nós chamamos o Adro da Sé, onde hoje se situa a Misericórdia, a Sé e o Museu Grão Vasco, mas neste pequeno largo nós temos um pouco aquilo que é também a evolução do nosso centro histórico. Esta fonte, que é de finais do século XIX, primitivamente não estava aqui, mas a certa altura achou-se por bem trazê-la, até não só pela utilidade como fonte, mas também pelo aspecto decorativo. É uma típica fonte do final do século XIX, mas também simultaneamente podemos olhar aqui ao lado da Igreja da Misericórdia, que é uma das mais interessantes da zona centro, temos um restaurante. Se olharmos para este outro ângulo, temos aqui bares e esplanadas, e portanto este é também um pouco o que nós chamamos a mão-vida do centro histórico. Nós rapidamente, em poucos minutos, temos o melhor de um centro histórico em termos de arquitetura, mas temos também de lazer, de bares, de restaurantes. Nós estamos chegando aqui num ex-libris, podemos dizer, assim de Viseu? Claro, sem dúvida. Aliás, dizia há pouco que nos anos 20, 30 se começou a tentar incentivar o turismo em Viseu e a preservar e valorizar os nossos monumentos, nomeadamente a arquitetura, e este museu faz parte dessa peça. Ele é um museu que antes foi seminário e depois foi, no fundo, a partir da Primeira República em Portugal, transformou-se num dos museus regionais que foram criados nessa época. E dizia-se que as pessoas vinham a Viseu por dois motivos. Em certas alturas do ano era a Feira de São Mateus, que está a decorrer neste preciso momento, e era irem ver as joias artísticas do Museu Grão Vasco. Realmente esta é a nossa sala de visitas mais antiga e a mais monumental, e efetivamente estamos diante da Igreja da Misericórdia, que existe a Misericórdia em Viseu desde o século XVI, e esta igreja é uma das mais interessantes do centro de Portugal, precisamente porque corresponde a um modelo de fachada sóbrio, interessante, que tem a ver precisamente com os movimentos artísticos portugueses do Barroco em diante, entre o século XVII e o século XVIII, entre outros aspectos artísticos muito interessantes, um magnífico órgão que foi recuperado recentemente, visto que sofreu alguns danos num incêndio. E, portanto, estamos diante
no fundo de um dos edifícios que representa também uma das instituições de assistência social que desde o século XVI, XVII em Viseu tem prestado um grande apoio à população e principalmente à população desprotegida. Mas esta é realmente uma vista que engrandece a nossa sala de visitas mais antiga, porque esta fachada casa muito bem com a fachada da Sé e até tem sido ultimamente o palco de vários concertos. Continuamos, já quase chegando à Câmara, passeando por ruas que continuam tendo história. Tendo história, tendo comércio e tendo vida. Nós acabamos de sair da rua direita, da rua mais antiga em termos comerciais, desde tempos medievais. Ao cruzar-se com esta rua, que é a Rua Formosa, nós, numa assentada, acabamos de passar onde era a antiga rua principal romana também, ali ao fundo há a muralha romana, uns vestígios ainda que existem, e aqui temos a rua já, a rua comercial típica do século XIX, mais larga, arejada, onde continuamos a encontrar, enfim, para mal dos nossos pecados, ótimas pastelarias, cafés, restaurantes, algum comércio da área da ourivesaria, de oculistas, mas encontramos aquilo que foi a grande novidade de quando a cidade de Viseu se expande fora do centro comercial antigo e nos passa a receber precisamente com este símbolo. Que são dois símbolos, no fundo. Por um lado temos o símbolo da modernidade viziense, século XIX para século XX, o Mercado 2 de Maio, que fez anos recentemente e que neste momento foi revitalizado para eventos e para esplanadas e, portanto, é um dos espaços que neste momento tem mais importância nesta movida da cidade de Viseu. Por outro lado, aqui entre uma esplanada e o resto do comércio e a entrada do mercado, temos um senhor sentado a escrever, que é nem mais nem menos do que o nosso Aquilino Ribeiro, o grande escritor das chamadas Terras do Demo, estas terras difíceis do distrito de Viseu, mas que é também alguém que está muito relacionado com Viseu, que descreveu a Viseu a antiga e que aqui estudou, aqui viveu há algum tempo e, portanto, estamos de tal modo relacionados com Aquilino que a homenagem foi feita recentemente, o ano passado, e é uma estátua muito interessante, porque nos apresenta Aquilino em pose de trabalho, escrevendo mais um dos seus romances. Presidente! Correu bem o dia. Correu muitíssimo bem e o senhor, ao contrário de alguns políticos, o senhor cumpriu a promessa. Cá estamos aqui exatamente no final do seu dia de trabalho para fazermos o tal brinde que combinamos, né? Presidente, eu quero deixar aqui o meu agradecimento. Deixando o meu agradecimento, eu tenho certeza que eu sou porta-voz de todos os vizinhos que saíram dessa terra em busca de dias melhores, mais precisamente no Brasil, e que ficam satisfeitos da gente vir à terra mostrar um pouquinho da sua terra, mostrando aos brasileiros que também em Viseu se faz turismo de qualidade. E como combinámos, com um grande abraço para toda a comunidade, eu convidava aqui então fazermos o tal brinde com um espumante da região do Dão, que penso que vai estar fresquinho, não é? E que aqui o nosso amigo nos vai servir para fazermos um brinde a esta amizade. Muito obrigado. Entre Portugal e Brasil e sobretudo esta relação muito forte da diáspora que nós temos espalhada no Rio, em São Paulo, sobretudo nestas duas grandes cidades e esta vontade de cada vez mais estreitarmos não só relações de amizade, de proximidade, mas também relações económicas. Tenha neste programa, sempre que o senhor quiser, sempre que os seus comandados necessitarem, a divulgação desta cidade que a gente recomenda. Muito obrigado. Muito bem. Então eu convido a brindarmos não só à sua visita, mas também fazermos aqui um brinde à nossa diáspora, a toda a nossa comunidade portuguesa no Brasil, aos seus descendentes e a todos os irmãos brasileiros. Saúde para todos e um abraço para quem nos ouvir. Obrigado. Vamos em busca de mais um destino, porque afinal, assim é Portugal.